evangelismo aqui, a gente já entregou muitos folhetos, mas ainda tem esses ônibus aqui atrás de mim, aqui, ó, cheio de católico, posto aqui, ó. Tá? Tá na live? Tá na live. A paz do Senhor, irmãos, boa tarde. Já entregamos bastante folheto aqui. Hoje o trabalho foi abençoado. Graças a Deus. Senhor, ali onde teve a festa. Amém, glória a Deus. Apareceu o irmão Jefferson. Deus abençoe, irmão. Leva para esse lado do amor. Do amor, Nem carne só tá aqui por amor, né? Se fosse amor, não ia, não. as pessoas, domingos, os santos, como montaram os olhos deles e eles não enxergam. Eles não conseguem ver. Não conseguem enxergar. Olha o pessoal que passando aí. Para aí. Deus abençoe vocês, tá? Acho que eles ali eu já entreguei tudo. Oi? Acho que eles ali eu já entreguei. Saiu do ônibus. Nos ônibus, acho que foi motorista. Amém, glória a Deus. Tem que ficar na sombra. Boa tarde para vocês. Tem a caixa. Tá? Acho que ele tá mais. Ele tá longe, ele tá ali. Ide pelo mundo inteiro, pregar o evangelho a toda criatura. Quem crê, for batizado, será salvo. Quem não crê, será condenado. E a condenação é essa: a luz veio ao mundo. Os homens amaram mais as trevas do que a luz,
não querem vir para a luz, porque não querem que as suas obras sejam reprovadas. E a luz é a palavra de Deus. Salmo 119, verso 105. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra, e luz para o meu caminho. No livro de Atos dos Apóstolos, o apóstolo Pedro, ele fala assim: Jesus é a pedra que foi rejeitada por vós, os edificadores, a qual foi posta cabeça de esquina, e em nenhum outro nome existe salvação. Em nenhum outro nome existe salvação debaixo do céu. Nenhum outro nome existe dado entre os homens pelo qual devamos ser salvos. Em Mateus 23, verso 33, Jesus diz assim: como pensam que escaparão da condenação do inferno? Só Jesus. É o único nome. Em João 4, 24, Jesus diz: Deus é Espírito. Ninguém pode comprar Deus e levar Deus para casa. Ninguém pendura Deus no retrovisor do carro. Ninguém carrega Deus debaixo do braço. Jesus falou: Deus é Espírito. E Deus está procurando verdadeiros adoradores que adorem o Pai em espírito e em verdade. Deus não está procurando quem adora, ou procura uma imagem. Porque a Bíblia diz que a imagem, Abacuque 2,18, é o ensinamento da mentira. Ninguém pode comprar ou vender a fé. Hebreus 11 diz que a fé é o firme fundamento das coisas que a gente não vê, a certeza das coisas que a gente espera. E que é que eu estou esperando? Salvação, vida eterna. Religião tem no mundo inteiro. O apóstolo Paulo diz que a religião é uma causa de grande lucro. 1 Timóteo 6,5. Lucro, dinheiro, é de ter objetos. Isso não é fé. Por isso que a Bíblia foi escrita. O próprio apóstolo Pedro está dizendo aqui: não existe outro nome. O apóstolo Paulo vai dizer em 1 Timóteo 2,5 que Jesus Cristo é o único mediador entre Deus e o homem. E onde ele está? Onde que está Jesus hoje? Ele falou assim: eu estarei convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Aonde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, eu estarei no meio deles. A Bíblia fala que o diabo, ele enganou muitas. Fala em Apocalipse 20, ele enganou todas as nações da terra. Eu não estou aqui para fazer propaganda de igreja, porque a igreja não salva. Igreja não tem poder de salvar. Não existe mais sacrifício. Não existe mais sacerdote. Não existe mais altar. E não existe mais templo. Jesus só pode derrubar esse templo. Em 3 dias eu reedifico. O apóstolo Paulo falou assim: não sabeis vós que vós sois o templo do Espírito Santo de Deus. Você é o templo do Espírito Santo de Deus. O altar é seu coração. Dentro do teu coração não pode ter outro Deus. O culto para Deus é o que a gente faz 24 horas por dia. Isso que é culto. Romanos 12. Apresenteis vosso corpo como sacrifício vivo, santo, agradável a Deus,
que é o vosso culto racional. Culto é isso. Culto é eu andar em espírito. É eu ouvir a voz de Deus e Deus ouvir a minha oração. Isso é culto. Só tem um sentado. Não vai muito longe, né? Só tem um. Não vai muito longe. É. Foi ele que ressuscitou. Maria, a serva de Deus, nunca será uma senhora. Sempre será uma serva. Obediente. Obedeceu o que Jesus ensinou. Eu não odeio Maria. Eu amo ela como minha irmã. Mas jamais eu vou fazer uma oração para ela. Porque Jesus falou assim: tudo que vocês pedirem ao Pai, em meu nome, eu farei. Sabe o que Jesus fez na cruz? Ele rasgou o véu do templo. Você não precisa de mediador da terra. Jesus é o mediador entre você e o Pai. Ele rasgou o véu e o sangue dele nos purificou de todo pecado. Não existe condenação para quem acredita no sangue de Jesus Cristo. É comércio. O que esse mundo vive, o que esse mundo faz, é um comércio com o nome de Jesus Cristo. Religião. A Bíblia diz que a fé não é de todos. A fé é um dom de Deus, está escrito aqui. E a fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Deus. Eu tenho que crer nisso. Jesus falou: aquele que crê em mim, como diz a Escritura. Se você tem o Espírito Santo de Deus, você ouve a voz dele. Você tem. Porque a maioria ia se desviar da fé no fim dos tempos, para darem ouvidos a espíritos enganadores, doutrinas de demônio, iriam se desviar da fé que salva do inferno. Qual é a fé que pode salvar você do inferno? Se não for Jesus Cristo, como o Pedro, o apóstolo Pedro diz, é o único nome dado nos céus e na terra, pelo qual devemos ser salvos. Não há outro nome, não existe. Ele falou: não existe outro nome. A idolatria é um pecado de feitiçaria, diz a Bíblia. O ser humano fica cego. O Salmo 115 diz: os ídolos dos povos são prata e ouro, são obra feita pela mão dos homens. Tem boca, mas não fala. Tem ouvido, mas não ouve. Nem som algum sai da sua garganta. Mas o nosso Deus está no céu. Está no céu. O Pai, sentado no trono. E ele faz tudo o que lhe apraz. Mas os ídolos, as imagens que vocês têm, não valem nada, diz a Bíblia. Não valem nada. Ou a Bíblia está errada? Será que a Bíblia está errada? Deus é Espírito, disse Jesus. E esse Espírito tem que habitar dentro de você. O selo da nossa redenção. Entrar no céu, você precisa do sangue de Jesus para perdoar seus pecados. Entrar no céu, você precisa receber o Espírito Santo, o selo da nossa redenção. Aí o seu nome, se você se arrepender, se converter, os seus pecados são apagados. E a Bíblia diz: Deus não se lembra mais dos nossos pecados. Não existe purgatório. Mas você vai pagar uma coisa que Jesus pagou. Ninguém pode pagar pecado com dinheiro. Ninguém pode fazer uma missa para pagar pecado. Jesus subiu naquela cruz e pagou nossa dívida. Foi isso que Jesus fez na cruz.
pagou a nossa dívida. Estamos livres da condenação. Eu não preciso de salvamento. Jesus disse: o povo erra por não conhecer as Escrituras e nem o poder de Deus. O povo está errando. Não existe livre-arbítrio para você escolher salvação. Se você escolher errado, é inferno. Quando você fala assim para o povo: escolhe a quem vocês vão servir. O Deus dos amorreus, o Deus dos filisteus, dos heveus, o Deus dos jebuseus, o Deus dos heteus, ou o Deus que fez os céus e a terra. Não querem ouvir a verdade? Querem ouvir a mentira? O profeta Ezequiel disse que o povo gosta de ouvir a mentira. Perguntaram para Jesus: a sua mãe e seus irmãos estão lá fora. Jesus falou assim: minha mãe são aqueles que ouvem e praticam a palavra do meu Pai que está no céu. Se eu respeitar as mentiras do diabo, eu vou para o inferno junto com o diabo. Eu tenho que pregar a Bíblia. Eu tenho que pregar a Bíblia. Jesus mandou pregar as Escrituras, elas saem de mim. Eu não posso ficar falando pelas pessoas indo para o inferno. Se você quer ir, pode ir. Mas a Bíblia ensina que Jesus é o único. Pedro que falou. Tá, mas tu não sabe respeitar Jesus é o único. outros. Eu não posso respeitar, eles estão indo para o inferno. E tu também Não. não sabe respeitar a criança dos outros. Não posso respeitar. Tu tem que respeitar. Não é respeitar. Tu tem que Eu respeitar. respeito. Eu respeito. Cada Eu não um vou tem a agredir sua ninguém. crença. Cada um tem a sua E vou crença. para o inferno com a crença. E tu não junto. Não. Tu não junto com nós. Jesus leva Não, para o céu. Jesus não leva. Jesus leva para o Jesus céu. leva. Ah, quem leva é a Maria. Não, Jesus não leva. Ah, Jesus leva para o Tu céu. tem que respeitar. Não vou respeitar, não. Vou pregar a Bíblia. Não, prega do outro lado. Não. Jesus me trouxe aqui que eu vou pregar. Não, é Jesus me trouxe aqui. Jesus é o único mediador entre Deus e o homem. É o único mediador entre Deus e o homem. O sangue dele nos purifica de todo pecado. O sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo pecado. Para quem crê em Jesus não vai para o purgatório, vai para o céu. Mas para quem acredita na mentira, o profeta Jeremias disse: o povo gosta de ouvir a mentira. Tu mente. Tu mente. O povo deseja falsos profetas. E tu é o quê? Tu é um falso profeta. Mostra na Bíblia. Mostra na Bíblia que Maria intercede por você. Mostra na Bíblia que Maria intercede. Na Bíblia, Jesus é o único mediador. Na Bíblia. Ninguém gosta de Bíblia, né? Tu sabe essa coisa? Tu não sabe respeitar. Não gostam da Bíblia. Jesus falou que ele seria odiado por todos. Jesus falou que ele seria rejeitado por esta geração. Se a cidade de Rio Grande do Sul, Brasil, estão rejeitando Jesus Cristo. Não querem Jesus, querem uma estátua. Não querem a verdade, querem a mentira. Então se prepara porque o juízo de Deus está vindo aí. O juízo de Deus está vindo aí. Guerras, fome, peste e terremoto. Guerra, fome, peste e terremoto. Vai vir outra pior que Covid. Se prepara, Uruguaiana. Se prepara, Rio Grande do Sul. Vai vir outra peste aí pior do que a que veio. Tenta chacoalhar essa terra aqui para vocês não cometerem a abominação de adorar esses ídolos e fazer macumba e feitiçaria. Vocês estão rejeitando Deus. Estão rejeitando o próprio Deus. Para acreditar numa estátua que não anda, que não fala, que não ouve. Se morrer hoje, vai para o inferno. E tu também vai junto. Quem não tiver a forma escrita no livro da vida. Tu vai junto com ele. Apocalipse 28. Ficaram de fora os idólatras. Ficaram de fora os feiticeiros. Tu tá mentindo. Ficaram de fora todos os mentirosos.
que ama e comete a mentira ficarão de fora. Tu vai ficar de fora, mentiroso. O sangue de Jesus Vai entrar no reino de Deus. desqualifica de todo o pecado. Vai entrar no reino do diabo. Quem recebeu o Espírito Santo recebeu a verdade de Deus. Você vai ser salvo. Se você deixar de se prostrar diante da imagem, você vai ser salvo. É falso. É falso. Tá pregando a palavra de Deus falso. Vamos ler a O Bíblia. inferno vai ser tu. Vamos ler a Bíblia. Vamos ler a Bíblia. Amém, amém. Eu pegar essa madeira Tem uma Bíblia aqui para ler. Você tem uma Bíblia? Sim, eu quero ver que ela vai fazer. Alguém está te dando atenção. Ninguém está te dando atenção. Deus está. Não, se eu esculpir, Você está me dando atenção. vem aqui e ora com ela que eu ver que vai. Êxodo 20. Então falou Deus Vai levar muito. todas essas palavras dizendo: eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Não terás outros deuses diante de mim, nem a Manjá, nem a Aparecida, nem a Conceição, nem a Lutadora, nem Fátima. Não terás outros deuses diante de mim. Não. Escuta isso aqui. O segundo mandamento, o Papa tirou do catecismo. O Papa tirou do catecismo o segundo mandamento. Pega a sua Bíblia católica e lê. Êxodo 20, versículo 4. Não farás para ti imagem de escultura, nem alguma semelhança do que há em cima no céu. Não farás para ti imagem de Jesus, porque ele está lá, sentado no trono. Não faça imagem de Jesus, nem semelhança daqueles que estão vivos na terra. Estão adorando imagem de homens, de mulheres, de animais. Romanos capítulo 1. Mudaram a verdade de Deus em mentira. Honraram e serviram mais a criatura do que o Criador. Não farás imagem daqueles que morreram. Versículo 5. Não te encurvarás a elas, não dobre os seus joelhos diante delas. Porque eu sou o Senhor teu Deus, sou um Deus ciumento. Visita a maldade dos pais e dos filhos, até a terceira e quarta geração, daqueles que me aborrecem. E faço misericórdia em milhares aos que me amam e guardam os meus mandamentos. Pergunta para o padre, por que ele tirou o versículo 4, 5 e 6 de Êxodo 20? Pergunta para o padre. Não, pergunta para o padre. Por que ele tirou o versículo não faça imagem? Porque vender estátua dá dinheiro. O senhor vai ali, ó. Tem um monte de padre. Vai lá falar com ele. Ele sabe a verdade. Você pensa que o padre não sabe a verdade? É para ganhar dinheiro. A verdade dele é ganhar dinheiro. O Vaticano é dono do banco mais rico do mundo. Vendendo estátua, vendendo missa de sétimo dia. Vocês estão desculpáveis hoje. Vocês não são mais inocentes. Vocês escutaram a verdade do Evangelho. E Deus vai cobrar de você no dia do juízo. Irmão, pega as bolsas, por favor. Examine as Escrituras. Nela você vai encontrar a vida eterna. São elas que de mim testificam. Se você não lê a Bíblia, nunca você vai conhecer a verdade. Conhecereis a verdade vos libertará. Se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. É melhor confiar em Deus. Ele está conosco todos os dias. Só Ele pode responder as nossas orações. Ele é socorro bem presente na angústia. Cala a boca! Ficarão de fora os infiéis, os abomináveis, os idólatras, os feiticeiros, os mentirosos, os ladrões. Ficarão de fora do reino de Deus. Busque o Senhor enquanto você pode achar. Depois da morte segue-se o juízo. Hebreus 9, 27.
Irmão, já almoçaram? Já almoçaram? Quer almoçar lá em casa, irmão? Vamos lá em casa almoçar? Estamos na casa do irmão. Cadê a sua moto? Vou pegar a moto aqui, ó. É pra lá, Capacete. É pra lá. Capacete. Capacete. Ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si. E nós o reputávamos por assim, ferido de Deus e oprimido, mas ele foi transpassado pelas nossas transgressões e moído pelas nossas A iniquidades. gente entregou quase todos os folhetos aqui. Os traz da paz estavam sobre ele. A sacola de folheto já está quase vazia. Fomos sarados, fomos sarados, fomos sarados, fomos A sarados. gente está aqui, acho que desde umas 10 horas. Entregamos folheto, tudo aqui, ó. Depois vocês vão ver no vídeo que eu vou postar depois aí. Os macumba que fizeram ali nessa ruinha aí, ó. Conquistadora. Ah. Essa é a deusa que eles estão prestando homenagem aí. E aí a gente ficou na rua aqui, o irmão veio ajudar a gente. O irmão Jonatas aí veio ajudar a gente. E a gente cercou eles vieram. A maioria pegou todos os folhetos, entregamos nos carros, tudo em volta aqui, ó. E agora as pessoas estavam dentro do ônibus ali, a gente aproveitou para entregar, para pregar, né? Então, quem ouvir é de Deus, quem não ouvir não é de Deus, né? As ovelhas ouvem a voz. As mulheres estão brigando ali com o irmão. O evangelho foi pregado. Quer ouçam, quer deixe de ouvir. Saberão que houve um profeta enviado de Deus para falar para eles, né? Os profetas estão na Bíblia. A Bíblia sendo pregado, é os profetas sendo anunciados. Eu liguei pro irmão, o irmão pegou a moto, veio rapidinho aí. Ajudar a gente, era muita gente. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado. Eu falei, vou levar um supetão dessa mulher aqui. Aqui é um folheto, pega o folheto aí no chão aí. Terra e o mar, e o céu todo estrelado. Os folhetos que caem no chão a gente pega tudo. Às vezes a pessoa abre a porta do carro, nem vê o folheto e cai. Olha lá. Eu já apanhei dentro do trem, as mulheres ficam bravas. Igual essa daí, ó. Eu falei, pronto, hoje eu vou levar uns petelecos na orelha hoje. Eu pus música errada, pô. Cadê o irmão? Essa aqui que eles precisam ouvir. Eu tô só com uma caixa funcionando. Minha caixa parou de funcionar. Não sei se queimou o falante, queimou o drive, acho que queimou o falante. Agora não é mais preciso ir a Juazeiro, adorar boneco, nem gastar dinheiro pagando promessa para melhorar. Agora não é mais preciso ir atrás da sina, porque ela cega, surda e sem vida e está sempre presa. Entregamos um folheto para um padre. Tava 3 padres passando junto. Um deles pegou. Peraí, deixa eu tocar a música aqui. Agora não é necessário consultar os guias, nem fazer despacho de noite, Oh, glória, hein? nem bater a bomba para Satanás. Você mora lá pra onde? Onde que você mora? Pra lá? Lá pro fim do mundo. Lá pro fim do mundo. Agora vai nos confins da terra almoçar. Não é
preciso Romaria pra Jesus da Lapa, pra Jesus de praga, já chega de praga, saíste do Egito pra não mais voltar. Agora não é mais preciso ir atrás da cita, porque ela cega, surda e sem vida, está sempre presa no seu altar. Ô Padre Elias. Está indo pra cá. Vambora. Vai. Não. E vai filmar a gente, ela vai filmar amor. Bora, amor. Fugir da encrenca. Senão é mais um processo, né? Nada apareceu lá. Só Jesus da casa, mano. Só confusão. Mas não quer que prega, não. Pregou, mexeu no ninho de marimbondo. Os folhetos foram entregues, a Bíblia foi pregada, não falei nada contra a Bíblia, problema deles. Vai lá rezar, Ave Maria, vai. Aí, ó. Só o povo lê Bíblia, né? Só o povo lê Bíblia que o povo sai da escravidão religiosa. Mano, não pode dar bobeira pra esse povo, não. O apóstolo Paulo, quando descobriu que os caras queriam matar ele lá em Damasco, ele desceu num cesto e fugiu da cidade. Lá em Trindade, lá, os católicos estavam procurando a gente armado. Por causa dos folhetos, hein? Não foge da aparência do mal, né? Eles ouviram a verdade, tanto é que o padre foi lá, né? O povo ali tinha excursão ali que veio de longe. Idolatria pra todo lado. Não é preciso carregar o boneco para trazer sorte e abrir o caminho. Vou desligar aqui, irmão. Deus abençoe em nome de Jesus aí. Mais tarde eu passo outro vídeo. Não é preciso